Às 18 horas do dia 12 de julho, com direito a fogueira, sanfona, padroeira de Santana e barraquinhas, iniciou em Ipiaba, cheia de animação e ambiente familiar, o arraiá transcendental da Casa da Intuição. Devagar, os caipiras vão chegando e a quadrilha aos poucos vai se formando. Aqui a diversão é garantida. Tem pipoca, bolo de milho e quentão. Tem moça com vestido caipira e moço para dançar, bandeira enfeitando o espaço e fogueira para esquentar. Tem pescaria animada, você não pode faltar. Com bingo, comidas típicas e quadrilha, e com aquela hospitalidade que só a Cristina Capela e sua família têm para receber todo esse povo caipira. Número 28, 28. Anarie, olha a cobra, é mentira. Olha a chuva, é mentira. Bora dançar, aquecidos por aquele quentão. A criançada aproveitando também a música e aquela pescaria cheia de belas surpresas. Anarie! Outra vez que machucamos, sem ninguém pra apaziguar. Coração se arrependeu, olho meu, olho teu, sem ninguém pra apaziguar. Não tem ninguém pra apaziguar. Tô maluco pra amar, com frescura pra viver, pra apaziguar.